umas estradas, umas obras aqui que a gente vê na próxima praia de Perequê. Bem interessante. Sobre a Via Sacra. Bastante coisa. Parece que é aço inox. Não tenho certeza. Mas é tudo sobre a Via Sacra. Bem legal mesmo. Da Ilha das Cabras, praia pequenininha, tem um pouco mais de 300 metros, 400 metros, mas muito bom para mergulho. Eu fui ali, lá ó, tem uma boia ali, tem uma área restrita ali para a gente fazer o mergulhozinho, tirei algumas fotos lá dos peixes. Essa praia aqui é. Hoje o dia não tá muito legal, a visibilidade da água tava mais ou menos, mas deu para ver alguma coisa. Mas é uma praia muito aconchegante. Aqui atrás ó, tem uma mata fechada, praia muito gostosa. Vim daqui para passar esse dia aqui. Muito bom. Fica pertinho dali do centrinho de Ilha Bela. Saindo da barca ali, é menos de 5 km até aqui. A água clara, água morna, não é água muito gelada. Ali atrás está a ilha. O sol está querendo sair, vou dar uma esperada aqui para ver se sai um pouquinho. E aí a gente vai fazer um outro mergulhozinho ali, para ver se capta mais algumas imagens legais. Enquanto isso, nós vamos agora almoçar. Comer um peixinho, um molho de camarão e aproveitar o resto do dia, ok? Valeu! Chegamos aqui à Praia da Pedra do Sino. Mais tarde a gente vai ali no, nas pedras. Dizem que batendo uma pedra na outra ali. Vai lá, uma praia tranquila, rapaziada aqui, ó, bem bonita, bem bonitinha, lugar lindo, ó, bonito, tem barzinho aqui, uma estrutura boa, estacionamento ali é pouquinho, tem que chegar cedo para conseguir um estacionamento. Daqui a pouco a gente vai pegar ali a máscara, fazer um mergulhozinho ali, ó, deve ter uns peixinhos legal para se ver. E aí, rapaziada, aí ó, Praia da Pedra do Sino, bom demais. Passando aqui pra vocês, pra mostrar. Fica pertinho do centrinho de Ilha Bela, 5 km. Rapidinho você chega de carro. Vamos aí, daqui a pouco a gente fala mais. Chegando aqui na Praia dos Castelhanos, a praia, maior praia aqui da ilha de Ilha Bela,
a mais famosa aí. Chegamos aqui, ó, ali onde é o famoso coração de Castelhanos. Olha que praia, show de bola. É a maior praia, acho que tem 3 quilômetros, se eu não me engano, de praia. Aqui a cidade os barzinhos que tem, ó, na beira da praia. Bastante, uma redezinha até legalzinha de restaurante, ó, estrutura boa. Nós almoçamos naquele ali, que é o do Alemão. Super indico, muito bom, não é caro. Tem várias opções legais. A praia é isso aí, ó, maravilha. Mais uma praia que conhecemos aqui em Ilhabela. Agora nós vamos dar um pulo na cachoeira. Na cachoeira lá em cima, né? Mais uns 3 quilômetros andando. Ok? Aí quem vier a Castelhanos, indico aqui, ó, o restaurante do Alemão. Ok? Mais uma praia aí, chegamos agora. Viemos aqui, ó, pela trilha. Lá em cima, a gente pega lá em cima. Essa aqui é a praia do Jabaquara. Uma praia já de ondas mais fortes aqui. Chegamos bem, tranquilo no translado de lá pra cá. O sol foi embora, ó. Tá chegando umas nuvenzinhas ali. Mas a praia é bem aconchegante, pequenininha, bonita, ó. Tem um pessoal caiçara que mora lá no final. Mas a praia é linda. Um pouco mais forte para quem gosta de uma praia mais forte. Mas ainda dá para curtir alguma coisa. Ali tem um restaurantezinho. Aqui tem as barraquinhas aqui. A gente vai tomar um drinkzinho. Curtir um pouquinho e depois meter o pé. Mas é muito bonita a praia. Comendo, tem a galera ali jogando futebol. Isso aí. Vamos que vamos. Mais uma praia aqui em Ilhabela. Show.